Olá, no vídeo de hoje eu vou mostrar para você como fazer barra italiana. Esse vídeo vai ser super rápido, então já se inscreve aqui no canal. Eu vou mostrar para você duas situações. A primeira delas é quando você tem pouco tecido sobrando, que aqui no caso seria a simulação de 6 centímetros para você fazer a tua barra. Isso é o mínimo que a gente consegue fazer uma barra italiana. São 6 centímetros aqui de sobra de tecido, ou seja, o comprimento da tua barra tem que ficar aqui. Menos que isso, não dá para fazer a barra, porque senão vai ficar muito estreita. Aí não fica bonito, fica feio. E a outra situação é quando a gente tem o ideal de tecido, que seriam 10 centímetros. Então, o comprimento da tua barra teria que ficar aqui. Então, eu vou simular essas duas situações para você, para te mostrar como você faz a barra, que é a mesma ideia. Mas para você ver a diferença quando você tem menos tecido de sobra e quando você tem aqui bastante tecido para você trabalhar. Então, entre 6 e 10 centímetros de sobra, você pode trabalhar para fazer a tua barra italiana. Você vai seguir aqui o mesmo procedimento. Se for aqui um pouco menos, se você tem 9 centímetros, 8 centímetros, você só vai fazer a quantidade da dobra diferente. Agora a gente já vai para a máquina fazer essa barra. Então, aqui a barra italiana, o que é bem importante é que aqui a parte da boca da tua barra esteja da mesma largura que a perna da tua calça. Se não tiver, você tem que aqui ajustar ou soltar até que toda essa parte aqui necessária para a barra fique exatamente da mesma largura. Então, aqui a primeira situação aqui onde eu tenho 6 centímetros de sobra de barra. Depois que você cortar a tua barra, você pode dar um acabamento aqui na overlock, ou você também pode acabar com o viés aqui, caso você não tenha a overlock. E aqui eu vou colocar um alfinete para ficar mais fácil de explicar para vocês. Essa é uma regrinha que você pode usar para fazer o comprimento de qualquer sobra de barra. Então, aqui com 6, que é o mínimo, 7, 8, 9 e 10, que eu vou mostrar lá do outro lado para você ver que funciona certinho. Então, você vai sempre dobrar aqui, ó, com 2 centímetros, ó. Então, aqui tem que ficar o comprimento da minha barra. Coloca um alfinetinho aqui, 2 centímetros pra cima. E dobra a tua barra aqui, ó. Alinhado com esse alfinete que a gente acabou de colocar. Então, aqui eu tenho que dobrar a barra de 4 centímetros. Então, é isso que eu vou fazer. Essa dobra da barra pode ser feita à máquina, tá? Não tem problema. E eu vou virar aqui uma barra simples de 4 centímetros. Então, feita aqui a primeira dobra da barra, ainda faltam 2 centímetros que eu preciso encurtar para chegar no comprimento correto da minha barra. Então, eu só vou mudar aqui a posição desse alfinete para vocês visualizar melhor. Eu vou abrir essa barra aqui, ó. Eu vou abrir ela até e vou dobrar ela abrindo até chegar o meu alfinete aqui na pontinha. Dessa forma, eu tenho certeza que o meu comprimento tá aqui, tá certinho. Agora, eu já posso alfinetar ela. Então, aqui, ó, ela vai ficar com uma vira aqui, ó, de barra italiana de 3 centímetros e meio. Por isso que você não pode deixar menos de 6 centímetros de sobra, senão vai ficar muito estreita e daí não fica bonita. E aqui por dentro, ó, ela tá virando aqui, ó, 2 centímetros. Então, eu vou continuar aqui abrindo a minha barra. E marcando aqui esses 2 centímetros certinho aqui na parte interna e alfinetando aqui na minha parte externa da peça. Com a minha barra aqui já dobradinha e bem alfinetada, ó, pode ver que a parte interna aqui tá certinho a dobra e aqui externa também. Então agora a gente só precisa prender essa barra fazendo uma costurinha aqui interna para essa barra não ficar caindo. Então, você vai pegar uma agulha de mão bem fina que você tenha, com uma linha só, e vai fazer aqui essa barrinha interna. Como que eu faço? Eu dobro aqui, ó, e vou prendendo aqui a mão, ó, pegando um pedacinho de tecido. Aqui não precisa ter tanto cuidado como numa barra invisível. Como tem o tecido dobrado, ele não vai aparecer de qualquer forma, mas já vai treinando de pegar sempre pouquinho tecido mesmo. Terminei de fazer aqui
Essa parte interna da barra, já pode tirar os alfinetes, que agora já vai estar aqui preso certinho. Então, ó, aqui conferindo o comprimento que tinha que ficar a barra. E aqui, ó, tá a barra já feita, ó. Agora é só ir no ferro e passar bem, que você já pode erguer aqui a calça, que a barra não vai cair. E quando você passar o ferro, ela vai ficar aqui bem marcadinha no lugar certo. Agora eu vou te mostrar a situação aqui da barra mais larga, que é a mesma coisa. Então, aqui, ó, seguindo a mesma regra, você vai marcar aqui, ó, 2 centímetros acima do teu comprimento. Vai dobrar aqui e vai ver quanto que você tem que fazer essa dobra. Então, aqui eu tenho que fazer uma dobra de 6 centímetros. Confere a largura da perna sempre. Como aqui é mais para cima, pode ser que eu precise mexer um pouquinho na largura da perna. Então, agora eu vou fazer aqui a dobra de 6 centímetros. E aqui ainda falta para mim chegar no comprimento da minha barra, que ainda faltam 4 centímetros. Então, vou mudar aqui novamente a posição do alfinete para a parte aqui interna, pegando só um lado da barra para a gente deixar solto aqui para marcar certinho. E agora eu vou fazer a mesma coisa, eu vou abrir a barra e vou dobrar aqui até chegar no comprimento que tem que ficar a calça. Ajeita bem, já pode alfinetar e medir aqui, ó. Então eu vou ficar com uma barra, ó, de 5,5 centímetros. E aqui a parte interna também é os mesmos 2 que a gente vira. Então, viu? Seguindo essa regrinha, você vai conseguir com qualquer tamanho de barra fazer certinho aqui sem se preocupar, tá? Então, pode seguir essa regrinha ali, dobrar sempre os 2 centímetros ali que eu expliquei, que você só vai mudar a largura aqui da tua barra, claro que dependendo da quantidade de tecido que você tem para trabalhar. E aqui a gente vai fazer exatamente a mesma coisa. Vai alfinetar aqui toda a barra. E agora a gente vai fazer aqui a mesma bainha interna, do mesmo jeitinho aqui, dobrando um pedacinho e fazendo aqui essa bainha interna. Então aqui eu vou finalizar esse vídeo. Eu vou terminar aqui essa barra exatamente como eu fiz aqui na primeira perna que você já acompanhou comigo. E eu espero que esse vídeo tenha te esclarecido de quanto tecido que você precisa deixar de sobra para fazer a tua barra italiana. Espero que você tenha gostado desse vídeo e até a próxima aula.